capina aí. Cadê? Você capinou o que, Baiano? Rapaz, capinei aqui tudo ali, ó. Cadê meu dia? Pai, você vai morder lá, tá? Cadê meu dia? Amanhã. Caramba, você é um tratante mesmo, hein? Tratante mesmo, ó. Ó, você vai pagar esse negócio ou não vai pagar? Vai não. Boa, amanhã. Tá bom, preparo que vai vir pra você, tá? Você acha que tem esse cachorro aí? Não, esse cachorro não. Não, é. Não faz nada com ele, cachorro não. Não, não. Eu ouvi já falar nele já. Já, né? Cachorro aí. Nem sei que ela tá do Tino. É, o famoso vira-lata. Vira-lata mais famoso de Mucuri. Ah, foi pra trazer. Mas ele vai vir até a toalha. Quero ver se o cachorro vai morder mesmo. Aqui, aqui que eu trouxe aqui pra você. Olha o que eu trouxe aqui pra você. Peraí, peraí. Peraí, peraí. Peraí, peraí, esse cachorro vai morder. Esse cachorro vai morder. Vai, Carlos! Filha da mãe, porra! O texto é muito ruim. Só com o áudio no fundo.